Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aí de volta, mais um vídeo motorhome aí. Hoje outro micro-ônibus, né? Rodado duplo na traseira, motor a diesel, que está aí prontinho para pegar a estrada. Olha só, novinho, né? Me parece aí a pintura, a lataria está realmente em ótimo estado. Deixaram as janelas originais do veículo também, né? Olhando assim, parece um ônibus normal de linha. E se você está chegando agora, não se esqueça, dá uma força aí para nós, se inscreva no canal, deixe um like aí no vídeo, isso ajuda muito o nosso trabalho. E a gente tem conteúdos todos os dias, tá? Motorhomes, tem micro-ônibus, vans, Kombi, tá? Todos os modelos aqui para vocês, então seja muito bem-vindo, tá? Hoje temos então este motorhome Neobus 2003, é o ano do chassi, o ano do veículo, né? Que está à venda, é um Neobus 2013, então montagem da casa, né, foi feito no ano de 2021, tá? Então a casa é bem recente, uma casa praticamente nova, né? O carro toda a prova, né? Luxuoso e muito confortável, segundo o anunciante, tá? Tudo feito sob medida, a casa, né? Já está documentado também para motorhome, ele só não colocou para quantas pessoas, né, o documento, mas eu vou deixar o contato do proprietário na descrição desse vídeo. E aí, se você gostou do veículo, ficou em dúvida com alguma coisa, pode já falar diretamente com ele, com certeza ele vai tirar todas as dúvidas que vocês tiverem aí sobre o veículo, tá? Ele realmente está muito bonito, né? A pintura ali bem cuidada, né? Deixaram as janelas originais aí da casa, do carro, né? Do veículo. É um motorhome já um pouco maior, é um VW, né? Um VW aí, Neobus 2003, aliás, né? 2021 é a montagem da casa, tá? E o proprietário também aceita permuta, tá? Se você então tem interesse, né? Em negociar, o contato dele eu vou deixar na descrição desse vídeo para vocês, tá bom? Beleza, pessoal? Então aí está. O veículo também tem bateria estacionária, né, de 24 volts, tem energia placa solar, tá? Então você tem muita energia também na estrada, não precisa usar energia externa, né? Se tem um solzinho aí, já carrega a bateria com as placas solares e aí você pode viajar tranquilamente. O painel me parece também está bem inteirinho, tá? Bem cuidado. O banco bem confortável também, né? Olha só no detalhe, é um painel bem bacana deste motorhome. Um para-brisa também amplo para você ter uma visão boa aí da estrada, né? Isso também é um fator aí bem interessante. Bem possível, ele não colocou também a CNH, mas você precisa a CNH C para dirigir este veículo, né? Então é um veículo já um pouco maior, né? Bem possível que você precise da C para dirigir este motorhome, tá? Então sempre é bom estar tudo em dia, né? Para não ter problemas aí, principalmente se você vai sair do país, né? Precisa estar tudo certinho aí, a documentação da casa, do veículo, né? E a parte interna, olha o espaço que tem, né? Realmente está muito bonito. Tá? A parte interna da casa, à esquerda temos esse sofá bem grande também e também ainda os armários aéreos. À direita a cozinha, uma cozinha também ampla, bem completa, né? Tem tudo o que você precisa aí para a casa, tá? A cozinha planejada, né? Tem fogão a gás, forno e micro-ondas, a sala que vira mesa, né? Um sofá que vira uma mesa, tem ar condicionado, tá? No veículo, então você pode usar aí com tranquilidade, tá? Detalhes aí da cozinha, tem televisão também nessa parte mais frontal, frigobar, iluminação toda em LED, tá? Que também dá um destaque especial aí para a casa, para os ambientes, né? Como vocês podem ver nas imagens, as cortinas em todas as janelas também, fogão cooktop 2 bocas, tá? Tudo certinho, uma cozinha até bem ampla, né? E fica logo na parte da frente da casa, mas ao fundo depois temos o banheiro, quarto principal, que na sequência aí vamos mostrar para vocês. E também
na sequência vamos passar o valor que o proprietário está pedindo aí. Já passo o valor e o contato dele deixo na descrição do vídeo, tá? Se você gostou, quer mais informações, ficou em dúvida, né, quiser olhar o veículo aí mais próximo, né, pode entrar em contato diretamente com o proprietário. Tem caixas de água também e caixas de água de esgoto e ralos, né, tudo certinho, tá? Motorhome aí feito com bastante capricho aí para você pegar a estrada. Veículo pronto para viajar, tá? Tem tudo o que você precisa aí, se você gosta de acampar, né, ou se você quer até morar num veículo como este, né? O veículo já está preparado, pronto aí para encarar a estrada, tá bom? E aí está o corredor que dá acesso então ao quarto, tá? Tem o ar condicionado split nessa posição e no quarto também bastante armários aéreos, janelas nas duas laterais também, né? As janelas também têm cortinas, né, para você ter mais privacidade aí para a casa também. Então isso é bem interessante, tá? Você pode deixar a janela aberta, pode só deixar a cortina, né, para circular um arzinho também. Olha só mais detalhes do quarto, um quarto bem amplo, bem espaçoso e bastante armários aéreos, né? Como é um veículo já um pouco maior, tem essa possibilidade aí de fazer os cômodos aí da casa, né, mais confortáveis, mais amplos, né? Com certeza tem muito mais conforto dentro dessa casa aí. Banheiro também, ele é completo, tá? Como vocês podem ver aí tem a pia, bancada, tem espaço para guardar coisas aí, utensílios aí do banheiro também. É um vaso, não é porta-pote, e a parte do banho, do chuveiro, né, separado, né? Então um box separado do banho e também do vaso. Olha só no detalhe, um banheiro bem completo aí, muito bem feito. E o valor que o proprietário está pedindo já está aí na tela, R$299 mil. Essa é a pedida para este veículo, este motorhome. O que a gente mostrou aí, tudo já acompanha, né, na casa, tá? Um veículo luxuoso e bem confortável, tá? Um veículo pronto para você viajar. Já comenta aí se você gostou do veículo, tá? E o valor, se você acha justo, o valor de 299 mil para este veículo, para este motorhome, essa casa sobre rodas, tá? Deixe sua opinião, sempre muito importante aqui pra gente, tá? Lembrando que o proprietário também aceita permuta, tá bom? Valeu, pessoal, obrigado aí por assistir mais esse vídeo até o final, um grande abraço, fique com Deus, tchau, tchau.